Fala, estão vivos? No vídeo agora nós vamos falar um pouquinho dessa obra aqui, ó, As Eternas Coincidências do Paulo Mendes Campos e José J. Veiga, da coleção Literatura em Minha Casa, volume 2, Crônica e Conto da 8ª série do atualmente no nono Ensino Fundamental 2 do Ministério da Educação, do Fundo Nacional do Desenvolvimento Educacional, do Programa Nacional Biblioteca na Escola de 2003. A venda é proibida da editora Bertrand Brasil. Essa obra aqui, ó. Só apito se ninguém reclamar. Prometo que do meu lado ninguém reclama. Eu nunca reclamo mesmo. Prometo, mas não culpo. Todos reclamam de tudo, de todos. Do juiz que não viu mão, do adversário que cometeu obstrução. Você que me trancou pelas costas, do companheiro que não passou. Essa nem o Garrincha tenta fazer, do goleiro que papou um frango. Você não viu que eu não consegui matar a bola? Vi, você está sem revólver. As partidas se sucedem, a gana de vencer é feroz, o suor escorre, os corações disparam, há cruentos suspiros de fadiga, as mãos esfregam os rins, quando a bola vai fora, as botinas vão e vêm recíprocas, mas não esmorecem. É preciso não esmorecer, pois aqui ninguém mais é criança, mas aqui somos todos umas crianças, crianças de 30 e poucos e de 30 e muitos, de 40, os dois mais velhos aí pelos 50. Crianças numa pelada crepuscular que pode ser a última de nossa vida. O cemitério é a orfandade de nossos filhos, mas é por isso mesmo que não podemos perder. É por isso mesmo que fazemos das tripas coração. É atrás de uma nesga da infância que andamos a correr. É a maturidade irremediável que estamos tentando driblar. É contra o tempo que perseguimos o gol. Visto de fora, sobretudo por uma pessoa que já arqueje ao correr para pegar o ônibus, nosso espetáculo pode ser triste e ridículo. De dentro da minha palavra de honra, trata-se de uma vivência bonita e alegre. Um viciado em leituras psicanalíticas diria que estamos querendo provar a nós mesmos que ainda não ficaremos velhos. E diria a verdade, né? Ignorando, no entanto, que de antemão já nos sabemos derrotados. Aí reside uma rejubilação de músculos e espírito, uma poesia que vai tangenciar a própria dramaticidade do tempo e a incapacidade humana de revertê-lo. Mas está tomando uma cerveja, os cavalões estão vermelhos por fora e purificados por dentro. Pudicamente, um dirá que a pelada ajuda a manter a forma, o outro alega que deseja perder um pouco de peso, o outro cinicamente acha que não há nada como esse exercício para fazer boca para uma cervejinha estupidamente gelada. Mas no fundo, em segredo, sabem todos que a pelada é boa porque dar um chute bonito faz um bem extraordinário à alma do homem, sobretudo se o homem é brasileiro. Esse é um trecho dessa história aqui, que é qual é o nome da história? É o Futebol de Veteranos do Paulo Mendes Campos. Então é isso aí. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Quem curtiu, dá um like. Quem não curtiu, dá um dislike. Se interessar pelo conteúdo do canal, é só inscrever, ativar o sininho e guardar os próximos vídeos, as próximas notificações. Deixe nos comentários dizendo o que você está achando dos vídeos, sugestões de temas e assuntos para ser abordados em vídeos posteriores. Colabore com o nosso canal, compartilhe os nossos vídeos e ajude-nos a chegar ao maior número de pessoas possíveis. Eu gostaria que agradecer os mais de 3 mil inscritos no nosso canal. Agradeço também aqueles que olham por conta de conteúdo do outro passo por aqui, deixando sua visualização, seu like, seus dislikes, seus comentários, que eles compartilham nosso vídeo, compartilham nosso canal, seja nas plataformas do YouTube e outras redes sociais. No mais, isso aí. Hasta la vista, baby. Até a próxima.